Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o SteamWorld Build, né? E agora já com ruas asfaltadas já, o que que isso significa? Significa que agora, ó a distância que alcança agora esse primeiro edifício aqui, ó. Até onde ele tá indo lá. Isso quer dizer que o edifício que eu fiz aqui, ele já praticamente não serve mais para nada, né? Porque esse aqui tá dando conta de toda a área. Então eu tô gastando recurso à toa com esse cara que eu já posso demolir ele já. Certo? Porque todo mundo vai continuar recebendo o serviço tranquilamente, né? Tem algumas cartas que eu recebi aqui, ó, por exemplo, essa aqui de bônus de imposto para esse serviço aqui. Só que esse é um serviço que não paga muito bem. Agora, por exemplo, o Saloon. Ele vai me dar 5, esse aqui vai me dar 7 se for de engenheiro. Cada um vai me dar 7, esse aqui é 5 para cá. Então esse aqui me dá 10, né? Cada 2 engenheiro dá 5? Não, acho que é o 5 para cada 2 engenheiros. É, esse aqui também. Ah, então é melhor colocar o impulso mesmo nesse aqui, ó. No armazém geral. Meteu o impulso nele, ó. Some. Olha lá, todo mundo gosta, todo mundo fica feliz. Porque vai tomar mais dinheiro deles. Tô nem aí. Tá dando 32 de dinheiros essa casa aqui, ó. Essa daqui tá dando 60, que é a do engenheiro. E essa do aristocrata aqui tá dando 44 por enquanto. Mas é que falta fazer algumas entregas ali, como, por exemplo, essa oficina de enceramento, né? Que eu posso colocar ela por aqui, assim, mais ou menos. Acho que dava por aqui, né? É um serviço. Põe aqui. Vamos colocar o asfalto e vamos dar continuidade aqui nessa brincadeira, porque ainda temos que ir lá pro segundo andar da mina. Tem alguma coisa caindo. Ah, tá. É aqui, é o principal. Já vamos colocar aqui e pimba. Certo? Já libera isso aqui. O que temos aqui dentro? Mais ouro. Só que eu deletei os mineiros do andar superior, né? Então eu tô com 287 pepitas aqui. Já dá pra fazer um estrago aqui já começando, né? Então vamos lá. Pera aí que a gente já vai entrar em outras mecânicas que libera já aqui dentro. Deixa eu só colocar meus mineiros aqui pra trabalhar. Por enquanto, essa área aqui. Ó, já estão descendo. Eles já vão começar a limpeza já. Mesmo sem eu setar nada, eles já começam a limpeza. Eu consigo puxar eles mais pra cá? Será? Sem precisar escavar nada? Não consigo, eles não ocupam. Tá vendo? Essa área diagonal aqui eles não conseguem ocupar. Pra eu continuar puxando aqui, eu teria que minerar pelo menos essa parte aqui, ó. Aí eu consigo unir tudo aqui. Continuar minerando aqui, aqui e aqui, que é mais ouro. Essa área aqui tá caindo provavelmente, ó. Não posso pôr o pilar aqui, porque eles ainda tem que limpar. Aqui, ó, mais área de mineração. Você tem que limpar primeiro, né? Eu posso continuar construindo aqui. É sempre bom você ter um alojamento só grande do que ter vários alojamentos pequenos, tá? É muito melhor você fazer um grandão do que vários pequenos. Já fica aí a dica. Vou deixar eles limparem. Ó, limparam aqui. Eu posso já colocar aqui sustentação. Aqui também. Mais algum lugar? Aqui também. E aí já eu vou unir esses dois aqui. Esse aqui... Eu vou limpar aqui essa área em volta. É, nunca é bom você fechar em volta inteiro do elevador, porque uma hora você vai acabar querendo entrar com as esteiras nele. E aí as esteiras não passam em cima de alojamentos. Eu vou mover essa área aqui. E escavar aqui também, ó, dessa forma. E aumentando a área de escavação. Vamos, enquanto eles vão fazendo esse serviço, fazendo a limpeza, vamos voltar na cidade, que eu preciso começar a expandir agora pro lado de lá. Eu quero meus aristocratas ali... blá, blá. Aristocratas do lado de cá. Tô com a língua presa hoje, pô. E puxa aqui até aqui. Já com estradas já de asfalto, né? Muito bom. O que que tem na ferrovia? Deu tempo? Acho que não deu, né? Esqueci de ver o que tinha antes do trem encostar. Zerou o timer. Droga. Tá, e aqui nós vamos começar a montar o novo setor aqui de moradia. Vamos puxar aqui. Eu tenho que sempre começar com esses caras aqui, não tem jeito, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí, 7, 8. Aqui como eles não vão ficar passando muitas coisas, eu vou fazer diferente aqui, ó. Vou remover tudo. Na verdade eu posso só movimentar, mas acho que remover é... Não, acho que é, tem que movimentar mesmo. Vou colocar esse coladinho aqui, ó. Que aí eu ganho mais espaço dessa forma. Fazer uns blocos aqui de construção pra ver como é que funciona. Aqui, aqui, aqui e aqui. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos ver se vai ser o suficiente para que eu coloque serviços desse lado e ele consiga dar a volta em tudo. É um teste. Fecha aqui. Vamos ver. Com o asfalto provavelmente dá, ó. Então vai um serviço aqui. Ó, tá vendo, olha? Ó. Ó. Não dá, ó. Ah, filha da mãe, fica faltando uma casinha. Deixa eu ver se todos ficam assim. Não, esse aqui consegue, ó. Será que se eu virar esse aqui dá? Pera aí, vou virar ele de lado, ó. Ah, se virar de ladinho assim, dá certo. Só que eu perco sempre uma casa, né? Não, aqui nas pontas, né? Olha lá, ó. Verdade, ó. Vou colocar um serviço aqui, outro serviço aqui, certo? O cacto e esse aqui não são serviços. Já deve estar sendo entregue, aí eu posso dar upgrade agora para engenheiros, certo? E aí agora eles têm mais necessidades. Então eu preciso entregar para eles agora cachaça, que é automática, é item. Preciso do bar. Preciso disso aqui, certo? Preciso de água. Se pôr aqui, pega todo... Ah, água não. Água não. É isso aqui. Lavagem, né? Também não? O hambúrguer é entrega... É fabricante de peça? Não, peça também é entrega. Não, de serviço mesmo é só esses dois. É só o bar e o gabinete do inspetor. O resto é automático. Só que a lavagem... É serviço, Marcelo. A lavagem é serviço. Por que que não tá batendo aqui como se fosse... funcionar. Ó, toda hora falta uma casa. Aqui no caso pegaria todas, ó. Beleza, pegou todo mundo. Aí, ó, carregou 100% todo mundo. Aristocratas agora. Upgrade. Falta plástico para fazer esse upgrade. Vamos lá, entramos no plástico no jogo. Eu tenho 18 mil de dinheiros. Eu quero dar uma paradinha de ficar gastando dinheiro, porque agora eu preciso começar a tomar cuidado, né? Eu tô com uma boa receita, 1761, dá pra aumentar bastante agora essa receita. Eu vou comprar um pouquinho de plástico, pausar aqui. Eu vou fazer uma receita aqui de compra de plástico. Primeiro dinheiro, Marcelo, e aí agora você escolhe o plástico. 2.000 cada plástico, ó. A gente vai começar a produzir nosso próprio plástico, tá? Mas eu quero esses primeiros aqui só pra 20k, criar negociação. Pode soltar. Deixa eu terminar aí. Terminou? Olha lá, 10 plásticos. Deixa eu remover aqui essa... receita aqui. Pronto. Agora deixa o dinheiro vir, né? Tem que fazer dinheiro agora. Acho que agora já dá pra dar upgrade, ó. E agora falta dinheiro. 7.500 cada casa. Agora tem que deixar ir subindo a receita aqui, né? Agora é só esperar. Enquanto vai subindo a receita, vamos descer lá que aqui libera mais uma mecânica. Que eu acho que vai faltar dinheiro de novo, né? Que é esta área aqui, ó. Isso aqui é uma área de solo fértil, ó. Nessa área eu posso plantar as fazendinhas de cogumelos, que custa 300 cada um, vai dar. Vai dar. Aqui, ó, as fazendinhas de cogumelo, ó. Quem faz a colheita dos cogumelos? Os garimpeiros, tá? Eles são os responsáveis pelas colheitas. Deixa eu só ligar esses caras aqui, antes que eu esqueça. Aí, ó. Pronto, agora é tudo um setor só de mineração gigante. E vão começar o processo aqui de arrebentar tudo. Agora é pau na máquina. Certo? Tem aqui coisas... Acho que é granito isso aqui, né? É granito. Então o granito eu preciso das brocas. E para as brocas só com os aristocratas. Oh, não tô conseguindo falar aristocratas. Caramba, bicho. Ó, uma fonte de petróleo aqui, ó. De óleo. Calma que já a gente chega lá. Só escavar aqui o que tem para escavar. Ó, bastante ouro. Aqui dá para escavar? Tá, lógico. E aí eu já faço minha área de garimpeiros. Ó, tem mais solo fértil, ó. Eu tô com 19 mil de dinheiro de novo. A minha receita tá boa pra caramba. Só que tem que esperar eles limparem. Vamos voltar lá na cidade e fazer mais aristocratas. Agora foi, hein? Aqui, ó. 1, 2, 3. Certo? Isso vai aumentar a minha receita, porque os aristocratas geram mais receita, né? Só que tem que entregar tudo que eles pedem. E ainda falta um serviço aqui, ó. Que é o serviço de enceramento. Se eu deitar ele aqui, eu sei que ele vai pegar todas as casas, ó. Assim. E aí já ficam já no talo, ó. Dinheiro, 60 cada casa agora aqui. A casa do engenheiro tá dando 50 no máximo e 20 engenheiros. A casa do Aristobot... Se eu falar Aristobot eu não erro, né? A casa dos Aristobot tá dando... Estão 10 Aristobot e 60 de dinheiro. Então ela tem uma renda maior, né? Por quantidade de habitantes. Vou fechar aqui o pauzinho. Cartinha, ó, dos guardas já. Já nós vamos liberar eles. Já. Cadê? Não começaram a limpeza ainda? Eles sempre focam primeiro na escavação, né? Como eu já expliquei pra vocês. Não precisa ter tanta pressa assim de colocar sustentação em áreas que já são estáveis, tá? Nas áreas, por exemplo, do seu... que você tá com... Ó, por exemplo, aqui eu preciso colocar, ó. Eles não vão zoar o meu alojamento. Então, áreas de alojamento, se elas tiverem com os pilares... Tá vendo? Você não precisa se preocupar com os desmoronamentos, porque vai cair as pedras de novo. Aí é só você limpar, não vai quebrar nenhum edifício seu. O problema é você deixar ficar desmoronando em cima de áreas onde você já construiu. Vou pegar aqui, dinheiro, e esperar eles fazerem a limpeza. Vou aumentar mais essa área aqui. Quanto mais robô, mineiro, no começo, melhor. Aqui, ó. Puxa e já coloca sustentação pra não zoar aqui, ó. Aqui e aqui, ó. E aí vai aumentando a quantidade. Eu tenho cartas, né? Só colocar aqui, ó. As cartas são muito boas. Já dá um adianto do caramba, ó. Já posso colocar ponte aqui pra atravessar pra cá. Aqui, ó. E eu já posso acessar esse baú aqui e continuar a escavação. Mais dinheiro. Quanto? Boa, 12k. Certo? Deixa eles terminarem a limpeza aqui agora. Ó, já tá esperando. Eu vou esperar terminar a limpeza que eu já vou começar a pegar os garimpeiros já. Eu preciso fazer a área de... Ó, já estão limpando. Limpa aqui. Mais uma cartinha de minerador. De mineiro. Vamos ver o que que é. Dá ouro periodicamente. Muito bom. Aí, as 3 cartas já estão equipadas já. Certo? Aí agora seria interessante já, se eu quisesse, né, fazer outros alojamentos de mineiro para poder colocar novas cartas melhores que fosse chegando, né? Para eu poder sempre utilizar o potencial máximo. Porque... que nem, não vale a pena fazer vários pequenos, mas ter um ou 2 grandes com cartas que melhoram é melhor, né? Com certeza, não tem nem o que ser discutido. 30k, vamos voltar lá e fazer mais Aristobots. O que que eles estão pedindo? Carvão. Ó, deu problema no carvão, então vamos fazer mais uma produção de carvão. Dá pra fazer mais uma área de extração de madeira? Como é que tá minha madeira aqui, ó? Eu tô com positivo 2 de madeira, ó. Fazer mais uns 2, né? Deixa eu ver aqui se eu consigo puxar mais uma produção de madeira. Eu só tô com 43 dos normais. Eles também estão reclamando que tá faltando carvão. Ó. Tá vendo? Quando falta um produto, vai faltar a toda a produção, toda a escala. Opa! Rubis. Obrigado. Se não... E... Equipamento dos mineiros, bons de velocidade de escavação. Também não, não precisa. Não precisa. Vamos puxar aqui mais uma produção aqui. Vamos ver se dá. 100% aqui. Ó, aqui dá 100%, ó. Mais uma aqui. Certo? Agora eu já posso trabalhar sempre com ruas asfaltadas. Até aqui. Mais um armazenazinho aqui pra não dar ruim. Eu tenho alguma carta de armazém? Tenho, mas já tá sendo usada. Madeira e carvão. Como é que ficou a produção agora da madeira? 6 positivo. Será que dá pra botar 2 de carvão? Uma aqui e uma aqui. Deixa eu ver como é que ficou agora. 1.8 sobrando. E carvão subiu para 0.2. Ficou no limitão, né? Ficou no limitão. Os Aristobots estão de boa, né? Estão com as necessidades todas ok. Trabalhadores, acho que agora vai dar bom. Temos 270 trabalhadores, 630 engenheiros e 60 Aristobots. O próximo marco é com 80, ó. Chegou o trem. Vamos ver o que que vai chegar de bom para nós. Encostou. Não era pra eu ter comprado isso aqui de novo, né? Esqueci de tirar. Olha aí, ó. Pode apagar. Esse aqui deixa. Quero esse. Não vou gastar 5 rubis nesse aqui, não. Deixa o trem embora e voltar. Como é que ficou agora a produção? Agora tá faltando cachaça. Pinga. Eu tenho uma produção, uma extração de areia que é o suficiente já pra 2 produções de pinga, né? É isso mesmo. Então é só eu aumentar mais um de vidro e mais um de pinga. E tirar essa receita aqui de venda, assim. E aí eu posso colocar agora mais uma de cachaça. Colocar aqui vidro, uma de vidro e uma de cachaça, certo? Eles vão, como o armazenamento é global, né? Eles pegam a areia e entregam daqui desse armazém para esse. Tranquilo. E aí eu vou ter pinga de novo. Subiu para 0.7. E agora eu tô com um problema de água purificada. Vamos ver como é que tá a minha extração de água purificada aqui. Que pode ser que eles não estejam conseguindo retirar. Opa, faltou uma aqui, ó. Ah, malandro. Extração de ferro aqui. Mais alguma? Ó, a água tá extraindo, ó. Com velocidade. Tá extraindo também. Eles estão conseguindo pegar todas as extrações, sim, tá? Não tá ficando nada cheio aqui, não. Eles estão conseguindo puxar tudo. Deixa eu remover isso aqui, ó. É recurso parado isso aqui, ó. Não serve pra nada. E essa aqui é a área de radar também, ó. Vai pro saco. Devolve meus recursos aí. Ó, poucos garimpeiros. Industrial Caverns, que é essa aqui, né? Então, realmente tá faltando garimpo aqui pra extrair o material. Vamos dar uma aumentada, então, na área dos garimpeiros, no primeiro andar. Acho que agora é o suficiente, né? Tem quantos? Temos 16. Acho que tá bom. Produção, agora só falta água. É, água não vai ter jeito, né? Como eu travado... Bom, água suja, na verdade... Não, eu preciso de mais uma produção de água. Eu tenho extração de água, mas eu não tenho a produção, ó. Vamos voltar lá e colocar mais uma produção de água. Deixa eu passar aqui uma rua aqui. Pra não perder o esquema aqui, né? Na verdade, eu vou pôr mais duas produção de água. Tem que ficar esperto, tá acabando meus trabalhadores, viu? Vou botar uma aqui e uma aqui, ó. Quem trabalha aqui é engenheiro, ó. Na extração de... Na purificação da água. E agora... Ah, e agora é a água poluída que tá faltando, ó. Ficou 2 negativos, mas não tem problema. Tá, a extração negativa não tem problema. Chegou alguma carta nova? Não. Tem que começar a guardar dinheiro, porque se vier uma carta muito boa, ela vai ser pelo menos 150 mil. Dá pra dar upgrade aqui? Acabou o plástico. Já dá pra dar upgrade, mas acabou o plástico. Então, eu tô extraindo já os cogumelos. Deixa eu voltar lá embaixo, lá, que eu comecei a falar e não terminei, né? Deixa eu só pôr mais... Tirar isso aqui. Dar aquela travada. Aqui. Aqui. E onde mais? Aqui. Aqui e aqui. Por enquanto é isso, né? E aqui também. Pronto, acabou. Vamos aumentar aqui a área de fazenda de cogumelo o máximo possível. Certo? Qual que é o rendimento que isso aqui me dá? Vamos ver. Atualmente 0, né? Porque eu não tô extraindo com ninguém aqui, que eu não tenho garimpeiros aqui. Eu limpei a área aqui agora. Então vamos colocar os garimpeiros para trabalhar. Essa área aqui tá boa? Não, essa área aqui é a área que depois provavelmente eu vou colocar esteiras. Então vamos usar aqui, ó. Garimpeiros, ó. Até aqui por enquanto. Tem quantos garimpeiros aqui? Eu vou mudar as cartas de lá de cima pra cá pra baixo, eu acho. Tem 8 garimpeiros. Olha, já estão já fazendo a coleta, ó. Cada 90 segundos me dá 2 cogumelos. Vamos deixar assim por enquanto. E continuar a escavação. Vambora, vambora. Então, a área de cogumelos, tá? Não tem jeito, é só com o garimpeiro. Mas as áreas normais, né, de extração, aqui é só fazer oficina. Vem aqui, certo? Oficina. Vamos utilizar essa área aqui, ó, pra fazer oficina. Oficina relativamente grande. Nessa área aqui. Aqui eu tenho que minerar, assim. Eu já tenho um apoio aqui. Certo? E agora com a oficina eu posso fazer o extrator de sucata, né? Aqui, ó. Extrator de sucata. Pra liberar o garimpeiro pra ele fazer o que ele faz. Agora vamos ver como é que tá a minha produção. Água poluída não tem jeito, né? Água suja não tem jeito. Agora eu tô produzindo 4,7. Então agora é só iniciar a minha produção de plástico lá em cima. Se você quiser, você pode usar os gráficos também, tá? Pra ver como é que tá a relação de gráfico. Mas eu não vejo necessidade. Só de bater o olho aqui já dá pra ter uma ideia já de qual que é a situação, né? Tá tudo, a maioria positiva aqui. Ó, zerou a areia e o vidro. Por quê? Porque uma areia dá pra 2 vidros, né? Eu tenho 2 de produção de vidro e uma produção de areia. E a pinga tá sobrando 0,7. Tá? É só bater o olho que é automático. Não tem como errar. O que que tá caindo aqui? Tem alguma coisa caindo. Aqui, ó. Beleza. Mais algum? Opa. Aqui também. Ó, mais uma área aqui de plantio, ó. Tem que usar, tá? A área de plantio tem que usar. Mais uma aqui para ele vir fazer essa plantação. E agora subiu para quanto? Minha produção de cogumelos. 3,3. Então vamos fazer uma fábrica de plástico para ver quanto que ela vai consumir. Eu não faço ideia. Volta aqui. Pode ser perto de qualquer armazém. Vou pôr mais um armazém aqui, ó. Porque como aqui tá uma área densa de produção, quanto mais armazéns em volta, melhor. Vamos colocar aqui agora a oficina de plástico. E ver quanto que ela vai consumir. Ela não cabe aqui? Ah, não cabe. Tem esse negocinho aqui atrás, né? Beleza. Vou colocar ela aqui, ó. Vamos ver qual que é a produção agora. 4 e a produção de cogumelo tá zerada, né? Mas por enquanto eu não tô com demanda nenhuma de plástico, e plástico, assim como a tábua, é um material de construção. Ela não tem demanda, se não me engano. Então agora eu comecei a produzir meu próprio plástico. Mais rubis, perfeito. Bônus de imposto, equipamento dos mineiros, não. Tem que guardar esses diamantes aí, tem que aumentar o inventário, tá? Tem que aumentar o armazenamento máximo. Então cartas você vai encontrando na mina, vocês perceberam, né? Voltar lá na mina e continuar escavação e exploração. Quanto falta? Eu preciso de 80 aristobots. Conforme vai subindo o plástico agora, eu consigo ir liberando mais aristobots aqui nessa área que eu construí nova. Novo setor. Então agora eu já posso fazer os upgrades aqui, ó. São 3 para cada casa. Atualmente eu tô com 65 aristobots. Cada casa vai me dar 10. Na verdade eu vou ficar com 70, né? Olha lá, 70. Então mais uma casa só já é o suficiente. Voltar lá. Ó, mais um baú. Me dá uma cartinha boa. Carta do robô que constrói... Ah, é verdade. Para fazer o maquinário eu preciso dele, né? Já tava esquecendo já. Aqui. Uma área não precisa ser muito grande dele, não. Né? Apesar que nesse andar aqui já vai ter combate, né? Então é interessante você ter um pouco mais dele, sim. Mas eu vou colocar a carta aqui, ó. Mais velocidade de movimento e 200% de velocidade de reanimação. É ele que conserta os robôs que caem, tá? Quando toma... Ó, plantas rastejantes encontradas. Aí, ó. Isso aqui é um perigo, tá? Antes de liberar esse cara aqui, ó. Olha, já tá começando a tomar o lugar já. Eu preciso do alojamento dos guardas. Então, eu preciso desses aristobots o mais rápido possível. Pra poder tirar essas plantas daqui. Eles usam lança-chamas pra queimar essa planta. Pode ver que ela vai tomando cada vez mais espaço. Vamos voltar lá. E vamos finalizar o marco dos aristobots, né? Essa área aqui é a área dos brabão. 2, 3. Mais um marco. Aí agora, tá vendo? Liberou aqui para mim o gabinete do xerife, fábrica de diesel e o chapeleiro, né? Que é um serviço. Ó, vai areia. Na fiandeira de lã de vidro. Então agora eu vou ser obrigado a fazer mais uma fábrica de separação de areia. Então do começo do jogo até agora, eu só tava usando uma separação de areia. Agora eu já vou precisar de mais uma. E talvez seja 1 para 1 aqui a produção desses dois. Essa área aqui tá livre para fazer uma produção de areia 100%? 98, aqui ó, 100%, ó. Se eu não construir mais nada aqui em volta, essa fábrica aqui produz 100%. Vamos botar aqui na entradinha aqui essa fiandeira de lã de vidro. Aqui, qual que é a área que ele pega? Tá, quanto é que ele gasta aqui? É 30 segundos, tá vendo? É 1 para 2 também, ó. É 1 para 2, talvez eu já faça 2 logo desse, né? Bota aqui já logo, ó. Já puxa a rua pra cá. Será que aqui eu vou tomar a área de fertilidade? Não, né? Não, não tomei. Qual que é a distância? Esse bloco aqui, ó. Ó, vai diminuir pra 99% se eu passar aqui, ó. Então, até aqui, ó. Aí aqui eu puxo pra cá e finalizo aqui. Mantive em 100%. Vamos pôr um armazém aqui. Certo? E o chapeleiro. Cabe aqui? Só falta plástico, né? Vai 15 de plástico. Tá bom. Como é que tá a produção atual? Falta água poluída, falta diesel, tá? E falta chapéu. Falta 1.3 chapéus. Beleza, tô produzindo 4 dessa lã de vidro aqui. Tá de boa. Com esse marco alcançado, aí agora lá dentro... Eita, olha o tanto de espaço que já tomou aqui, ó. Ai, que perigo. Já vamos construir aqui o alojamento dos guardas. Aqui. Certo? E aí, pra eles poder quebrar isso aqui... Ó, eles estão chegando já. Vamos ver se eles vão atacar. Eles precisam do lança-chamas pra isso aqui. Mais recrutamento adicional, mais 3. Eu preciso do lança-chamas. Como é que eu libero mesmo? Deixa eu ver se eu lembro. Eu acho que eu primeiro preciso liberar a extração do diesel, né? Eu não sei se elas avançam o quartel aqui. Eu acho que não, ó. Acho que elas não avançam o quartel. Acho que eu travei elas aqui, construindo aqui o quartel. Aqui, ó. Extração de óleo. Vamos ver se já dá pra fazer. Já dá, ó. Extrator de óleo aqui. Tem mais aqui? Alguém viu mais algum? Ó, água poluída. Água suja, na verdade, né? Traz até aqui. Quanto eu tenho aqui ainda de edifício? Tenho 12 pra construir, ó. Então dá pra construir bastante, ó. Você. Eles já vieram pra cá, já ganharam acesso já. Já estão arrebentando tudo. Mais uma área de solo fértil. Eu vou precisar de muito plástico, tá? Então, quanto mais solo fértil eu encontrar, melhor. Aqui vai dar problema, né? Já põe aqui. Já põe aqui, já vai travando já. Vamos lá, agora eu tenho uma extração de óleo, não tem mais nenhuma. Aqui eu já vou liberar, tá? Essa porta aqui só abre com guardas. Se eu clicar aqui em cima, os guardas vão vir pra cá. Eu só quero ver se eu libero o lança-chamas. Eu tenho quase certeza que eu preciso fazer o diesel. Ah, ele tá avisando que vai cair uma pedra bem em cima do bicho aqui, é isso? É isso mesmo. Que é o que espalha as plantas. Deixa cair. Continuar a escavação braba aqui, ó. Limpou tudo. Pegou tudo. Agora foi, né? Beleza, agora foi. Vamos subir lá de novo. E vamos fazer essa produção de diesel. Coloquei o armazém do lado de cá. Dá pra passar uma ruazinha aqui, ó. Ótimo. Vou fazer aqui produção. Fábrica de diesel. Aí eu preciso refinar esse diesel. Vamos ver uma refinaria de diesel, quanto que produz. Vou colocar ela... Toma cuidado que tem madeira aqui, né? Eu preciso pegar essa madeira pra mim. Vou colocar ela aqui. O mineiro foi desativado, ó. Olha lá. Porque encontrou a planta aqui. Só que o meu robô responsável por isso resolve, né? Ele vai começar a espalhar aqui de novo. Deixa eu ver logo essa parte do lança-chamas. Deixa eu ver como é que ficou a produção da refinaria de diesel agora. 2 positivo. Tenho 4 armazenado. Tá, vamos fazer o diesel agora. Vai cogumelo também, ó. Vou colocar aqui, ó. Ver como é que ficou a produção. 0,7 positivo. Tem o gabinete do xerife, né? Que é um serviço. E tá faltando Aristobots. Consigo dar upgrade nesses aqui? Não, porque tá faltando nada. Faltando dinheiro, né? Plástico. Faltando plástico. 52 mil de dinheiros. Vamos ver o que tem de bom aqui. O rifle, ó. Equipamento dos guardas. Comprar o rifle custa 6. É interessante melhorar eles já. Tô sem nenhuma negociação sendo feita, mas por enquanto tá tranquilo. Vamos equipar aqui neles aqui. O rifle. Certo? Extração de petróleo, ok. Só tem uma coisa negativa agora que é o chapeleiro. Novo marco desbloqueado. Nova área desbloqueada. Aí, ó. Liberou pra mim mais essa área aqui de construção, ó. Não é muita coisa, né? Mas já ajuda. Eu não cheguei a fazer o chapeleiro? Acho que não, né? Não fiz mesmo, não. Ah, liberou aqui, ó. A broca de carburação. Ela que usa pra tirar o granito lá. Vamos colocar ela mais pra cá. Uma área de produção boa aqui também desse lado, ó. Tanto faz, tá? Estando no alcance do armazém, GG. Vou colocar ela aqui, ó. Acho que é o suficiente. Tá acabando meus bots básicos, né? Só tenho 15 disponível. Já vai dar problema no carvão de novo. Eu preciso fazer mais casas desses caras aqui, ó. Deixa eu remover isso aqui. Opa! Tá o feno aqui, ó. Olha, olha! 4 diamantes vacilando aqui. Opa, dinheiro? Não quero. Deixa eu fazer aqui mais casas. Liberar mais bots. Faltou uma rua aqui. Aí, boa. Essa área aqui eu posso construir tanto engenheiros quanto os trabalhadores normal. Ó, liberou aqui agora a caldeira a vapor também, ó. Ela dá eficiência de produção. Madeira, né? Água suja e carvão. Ela me dá a caldeira a vapor que aumenta a eficiência de produção em 25%, ó, de todas as fábricas no alcance. Se eu colocar aqui vai diminuir a fertilidade, né? Aí eu poderia pôr aqui, ó, que aí aumentaria a eficiência de toda essa área. Aqui também, ó, daria bom. Aqui, ó. E aí eu faço uma ruinha ali do lado, vai aumentar a eficiência de tudo aqui, ó. Só que eu não tenho plástico ainda o suficiente pra isso. Deixa eu ver como é que tá a minha produção de plástico atual. Tá em 4... A demanda é zero sempre, né? Mas quanto mais plástico produzir, melhor. Ó, o novo inimigo apareceu, ó. Liberou lá em cima, lá, ó. Aí os cabras vão vir atrás de nós, ó. Só que agora eu tenho os brabão aqui pra sair na porrada, ó. Olha lá, eles descobriram um ninho desses bichos, ó. E aí os vermelhinhos vêm pra resolver, ó. Esse aqui caiu, já já ele vai ser ressuscitado. Olha lá, ó. Esse cara tem 200% de velocidade, né? Ou seja, ressuscita 2 vezes mais rápido. E aí já fica pronto de novo pro ataque. Ó, agora por conta de eu ter feito lá em cima a broca de perfuração, aí fica pra mim disponível aqui ela aqui. Já já ela vai aparecer, ó. Se eu colocar aqui, ó. Já já ela muda aqui de ferramenta de escavação pra broca de perfuração. Deixa eu ver como é que tá a demanda aqui dela. Tá positivo 0,5. Ó, brocas de carboneto possibilitam a escavação de granito. Já já vai liberar. Tô preocupado é com o lança-chamas. Enquanto eu não fizer o lança-chamas, eu vou dar uma segurada aqui pra avançar, ó. Tá vendo? Que ele vai tomando tudo aqui, ó. Ele deixa a gente mais lento, tá? Isso aqui, ó. Deixa mais lento. Deixa eu dar aquele upgrade aqui pra passar pro próximo marco já. Tinha uma produçãozinha boa de plástico. Aí novo marco alcançado, já vai liberando mais coisa. Agora tem o armeiro, e aí eu posso fazer o armeiro lá no final. Olha o tamanho da cadeia produtiva do armeiro. Ainda falta uma coisa que eu nem peguei aqui, ó, que é o gás, ó. Ainda nem peguei. Deixa eu ver o que eles estão pedindo aqui, esses cabras aqui. Chapéu, restaurante, armeiro, xerife e casa de jogos. A casa de jogos é um serviço, acho que eu posso pôr direto, que é o cassino, né? Se eu colocar aqui... O cassino é grande, ó. Ele pega 5 blocos, ó. Aqui, ó. Já entrega mais felicidade e me dá mais dinheiro. E aí o xerife... O xerife não, o chapeleiro eu ainda não fiz também. Falta plástico. Só que o chapeleiro é produto, tá? Eu não preciso dele aqui próximo, não. Dá pra colocar ele tipo aqui assim, ó. Dessa forma. Tem um armazém bem ali. Pronto. Perde essa árvore, mas não tem problema. Aí o próximo marco, que é o marco 15, aí já são os cientistas, que é a última classe disponível, né? E aí com os cientistas eu já posso fazer a estrada de maglev, né, que é uma estrada, né, magnética, né, flutuam por cima dela. E é claro, né, para eu colocar um cientista, né, eu tenho que dar um upgrade numa casa de um Aristobot, e para isso eu preciso entregar todos os serviços 100%. Né? O mais difícil de entregar aqui é o armeiro, né, são as armas. Atualmente a casa do Aristobot está dando 30 Aristobot e 150 de dinheiro cada casa. Então vocês veem como vai a quantidade de serviços e de entregas, melhora muito a situação. Vamos colocar o xerife. Na verdade, o chapeleiro já foi feito, né? Já vai começar a entregar chapéus. Vamos ver se eu consigo fazer o xerife aqui. Uma área que entregue para todas as casas. Acho que aqui dá, ó. 18 de plástico. Agora eu tenho que esperar a produção de plástico ou o próximo trem. E acabou ficando aqui do lado do foguete, ó. Construção do foguete já tem 2 peças. Deixa eu puxar essa estrada logo aqui. Pronto, ó. Já fica plugadinha, bonita. Agora tem acesso aqui. Bom, tem outra coisa interessante também que eu não cheguei a comentar com vocês, né? É que o fato do jogo ser dinâmico também não quer dizer que você não possa simplesmente largar ele aberto e fazer outras coisas para ir gerando receita, né? Depois que você tem uma receita alta aí, sei lá, uma receita de mais de 1000 dinheiro aí por dia, né? Você pode simplesmente deixar o jogo aberto e deixar gerando receita para você depois voltar e gastar o dinheiro. No melhor estilo SimCity. Deixa eu puxar aqui que faltou. Estão andando lentinho aqui. Aí, pronto. Liberou ali pra mim também, ó, mais um produto. Que é agora as peças de Vectron. Pode ser transformadas em tecnologias Vectron por meio da engenharia reversa. E aí é só o cientista que mexe com isso. Tô esperando só fazer o xerife, tá? Chapéu já tá entregue. Restaurante. Restaurante. Vai plástico? Já tenho tudo isso aqui já. Vai 20 de plástico. Vou ter que comprar plástico. Não vai ter jeito. Vou colocar ele aqui, ó. O restaurante... ele não tá sendo marcado como serviço, mas ele é serviço, tá? Vou botar aqui. Pausei a 1 segundo do trem entregar. Deixa eu criar aqui uma... Pagar por plástico. Preciso comprar plástico pra melhorar mais, pra acelerar a produção aí. 40.000? Tá bom. Criar negociação. Eu tenho 50.000. Deixa pagar e eu já tiro. Pagou? Vai, filho. Obrigado. Não veio nada de bom. Vamos tirar essa negociação aqui, senão eu esqueço. E agora vamos pro arrebento. Bom, acho melhor eu continuar avançando na mina lá, tá? Acho melhor eu continuar avançando. Porque eu não lembro como é que coloca o lança-chamas. Não é carta, que eu lembro que eu liberei sem as cartas. Deixa eu ver aqui na parte de... arsenal, tem o canhão de chamas, mas ele é separado. Eu vou fazer um arsenal, que é o mesmo esquema, tá? Mesma mecânica. Puxa o arsenal, aí ele te dá uma certa quantidade de peças que você pode construir. Eu atualmente posso construir 11, ó. Vamos colocar esse canhão de chamas. Faltou chapa metálica. Pior que eu não posso nem colocar blueprint. Como é que tá minhas produções aqui? Chapa metálica. Tô produzindo 4, é que eu tô gastando mesmo. A produção tá boa, eu tô gastando. As produções não tão ruins, tá? O que tá negativo aqui é o óleo, que eu dependo de extração de óleo bruto. Dá pra pôr mais um, ó. Mais uma refinaria dá pra pôr de óleo. O restaurante ainda tá 0,4. E o armeiro, mas é porque não construiu ainda, né? Ainda não construiu. Falta chapa de ferro, por isso que não tá construindo. Bom, galera, pra não ficar muito longo o episódio, vou dar uma parada por aqui. Né, no próximo episódio a gente vai com tudo aí pra cima dos inimigos dentro da mina. Né, eu queria ter liberado já o lança-chamas, mas eu realmente não lembro como é que eu liberei. Eu não lembro se foi carta... Não tô conseguindo lembrar mesmo. Putz, não foi no arsenal. Deixa eu voltar lá, peraí. Extrator de gás, tá? Eu não tenho nem onde extrair gás ainda, nem liberei, rapaz, nem apareceu nada aqui pra extrair gás. Tá, beleza, finalizar por aqui, a gente se vê no próximo episódio, já temos os guardas, valeu, falou! Watching it end.